É super importante preservar arquiteturas como essa para a paisagem urbana da nossa cidade, que é composta de vários elementos. Os elementos naturais, as coisas construídas, né? E o tempo é uma das camadas mais importantes que a gente tem na paisagem urbana. Através dessas camadas de tempo representadas pela arquitetura, a gente consegue entender os processos de construção da nossa cidade. Essa casa, especialmente, tem uma delicadeza que enobrece muito a paisagem dessa esquina. Ela nos remete a um tempo que foi, né, e que tem algo a mais do que a arquitetura contemporânea, pela sua riqueza de detalhes, pela escala humana que está implícita nessa arquitetura. Então, eu penso que esses testemunhos do passado nos ajudam a entender o nosso presente, por que a gente está aqui, e vão também ser importantes para a gente contar a nossa história no futuro.